E aí galera, tudo bem? Semana Dia dos Namorados aí, né? Tô aqui preparando a música, uma música que eu gosto muito. É uma música de Jorge Mateus. Vocês já vão escutar ela. E você, namorado, você namorada, ou principalmente no caso dessa música, o namorado oferecer pra namorada, né? Você já vai escutar a música, qual é que é, então deixa eu só botar aqui direitinho, preparar a banda aqui, ok. Não para de chover, que eu preciso do sol pra lembrar o calor. Se eu te magoei, desculpa, estou aprendendo o que é o amor. Na noite mais escura, das ruas, tudo é solidão. Não me deixe sozinho, de carinho e da paixão. Eu quero seu amor, quero ser seu amor, você quiser. Se eu quiser teu amor, tudo não preciso amar outra mulher. Não deixe apagar a fogueira do meu coração. É isso aí, namorados e namoradas, não deixe apagar a fogueira do amor do coração. Um beijo a todos os namorados, Brasil afora, os meus amigos aí, né? Tá bom? Feliz Dia dos Namorados.